Né? É esses eventos aí que a gente vai agora, que tava lá no vídeo, né? Esse acampamento dos invasores, eu não sei se eu vi lá o vídeo, não. Eu vi dois. Agora eu não sei se é esses aqui. Né? Gostei muito da roupa nova, né, mano? Essa daí, ó. Chegou o meu fone. Eita, nós. É o qual que é esse? Esses aqui? Comprou também esses assim? Tá aqui, ó. Só que a bateria tá acabando muito rápido. Olha o João. Beleza, João? Temos que jogar, explorar o mapa, né? Hoje eu vou ficar mais com tempo livre, né? Ó, fale com o caçador. Hoje de tarde o barato aí foi louco. Vou colocar assassino aqui no lugar. Beleza. Prepare-se. Vai ser um grande desafio. Vixe, Maria. Caramba, se eu soubesse, tá, galera? Ele vem me avisar assim rápido. Dá pra ir na katana, pera aí. Encontra a entrada. Do nada, né? Encontro a entrada para a caverna. Olha aí, roupa. Brau, vai fugir, não. Ó, tem cobre aqui, galera. Tem cobre. E essas coisas aqui, ó. Nossa. Nossa. Não, não tem interação, tá? Não tem interação. Você abaixa e ele se agacha também, ó. Que legal. Tem um baú aqui, hein? Será que vai estar fácil, sim? Não tem nada aqui, nem eu subi nada. Tá, mas a premiação também não é boa assim, né, galera? Vamos lá. Ó, ó, ó. Tem armadilha ali, hein? Que trem é esse, doido? Vamos circular e ver o mapa primeiro, antes da gente entrar. Você já tá falando o bonitinho. É pra cá, ó. Tá vendo, ó? Já tem um baú aqui em cima. Ó, o tanque de guerra, moleque. Encontrei um tanque. Olha isso. É, galera? Pera aí, tira a foto. Sai da minha frente. Vem aqui, ó. Tirar uma fotinha aqui, ó. Pra... Fica assim, ó. De frente, assim, ó. Isso, isso. Pra ver a arma. Não, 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 não. Assim, ó. Aê, garoto. Ó. É. Aí, ó. É, mano. Dá pra ver o tanque, né? Mas tudo bem. Não tem problema, não. Faz um pouquinho, ó. Aí, ó. Beleza? Ó. Da hora a skin, né, galera? Vamos lá. Olha a Tainara. Bora, Tainara. Ó. Dropando aí, galera. Mano, minha área VIP eu acho que tá lotada, hein? Eu trouxe um monte de coisa aqui, eu já vou esvaziar, cara. Na moral. Isso aqui eu vou deixar pra trás, tá? Isso aqui eu vou deixar pra trás. Vou pegar essa Glock aqui, ó. Aí, perfeito. Não era pra eu ter trazido esse monte de coisa não, tá? Mas a gente foi ganhando coisa aqui. Ganhei um AK-47, ganhei uma roupa. A roupa que ocupou espaço aqui. Ah, esse negócio aqui, na moral. Ah, eu já deixei pra trás já. Vamos lá. Será que tem que colocar alguma coisa aqui? Não, né? Que trem doido é esse aqui, ó. Caverna do Indigo examinada. Examine as pistas. Ah, galera. Tá vendo? Agora sim, ó. Tá? Olha lá. Por isso que não tinha interação, tá? Ele vai... Ó, eu já vou me preparar aqui, né, galera? Vai que ele é forte. Beleza? Ó. Já quebra essa arma aqui também. Beleza? Brau! Vem cá. Tá? Olha o... É, Tainara, eles bem que poderiam ter colocado o bar no lugar dessa carteira roxa, né? Seria sensacional, né? Fala a verdade. Beleza? Olha o Kelvin. Salve, Dark. Nos bugs, decolar pasta, quais são as coisas que fazem o game dar autosave, né, cara? Você sair e entrar no mapa, né? Beleza? Tirar as coisas das mensagens também, tá? Pera aí, deixa eu... colocar o som aqui, aí. Basicamente é isso, tá? Dark, você está... Mano, tá da hora, né, galera? Eu acho que já dá pra ver já, né? A animação aqui, ó. Olha o 47, como você pegou já o traje, né? Fazendo as missões aí, ó. Né, galera? Farmando bastante. Dark, faz o modo fácil de fazer esse evento novo. Tá gastando rios de armas já. Oh, tem vídeo no canal, né, galera? Postei vários aí, ó. Beleza? Volte ao caçador. Só assistir os vídeos do canal. Olha o PS4, Dark. Seu microfone às vezes sai um chiado. Como se você estivesse assoprando. Será que é por causa que ele tá próximo assim, ó? Olha o PS4. Pera aí, deixa eu ver se ele tá... Deixa eu ver as configurações aqui dele. Rapidão. Filtros. Qualidade boa. Eu acho que é porque ele tá assim, ó. Vê se melhora. Tá? Senão eu coloco ele na...
em cima o fone, né? Porque ele tá assim, eu não sei se isso interfere. Tá, galera? Beleza? Vê se melhorou aí. Tá? Ou eu diminuo ele aqui, ó. Deixa eu diminuir um pouco o som dele. Cadê? Tá em 60%? Deixa eu colocar em 55%. Aí, ó. Ficou bom? Se não ficou bom, eu testo outra coisa aqui, beleza? Olha lá, ó. Eita, nós, o caçado. Tadinho do bonitinho manso, né, galera? Tá sendo atacado, ó. Toma. Beleza, galera? Olha ele aí, ó. Tá? Eu já matei ele já, mas ele pegou e veio pra cá, né, galera? Olha aí, ó. Matar na base da assassina, garoto. Deve ter bug aqui pra travar também, tá? Beleza, deve ter algum bugzinho aqui. Tem vários, tá vendo? Mas é... Não é difícil matar. O ruim é que ele enche a vida, né? Deve ter algum cantinho aqui que dê pra colocar a moto também, tá, galera? Beleza? Vamos lá. Aí, ó. E a última, deixa eu ver. Morreu não? Agora vai. Aê, garoto! Agora sim, tá bem melhor, né? Então vamos deixar assim por enquanto. Beleza? Mas se tiver alguma diferença aí, você avisa. Que é embaçado ficar com o microfone chiando, né, galera? É chato pra caramba. Deixa eu trocar essa roupa aqui, mano. Esquece essa roupa, velha. Tá. Beleza. Deixa eu deixar esse aqui, galera. Aí, ó. Essa picareta também de ferro, não sei porque eu tô com ela aqui, tá? Cure o caçador. Vamos lá agora. Será que eu tenho atadura aqui? Tenho. Beleza, agora sim. Volte a fazer de espinhaço, tá, galera? Agora que a gente já explorou tudo aqui no mapa, né? Ó, deixa eu colocar essa glockzinha aqui também, ó. Beleza. Olha, autocura. Tem cobra aí, caso quiser farmar, tá? Pessoal, não esqueçam do presente diário, viu? Agora sim, tá melhor, né? GJ. Beleza? Quem tá chegando aí, considere deixar aquele likezão, tá? Pra fortalecer, ó. Sensação do momento. A última live aí, antes do... Do Natal, beleza? Olha o Andy, presente. Andy chegando no like número 50. Sucesso demais. É, garoto. Eu acho que eu vou colocar o fone ali assim, ó. Que aí ele para esse chiado, né? Vamos lá. É, o certo é usar assim, né? Beleza, Andy. Peguei o presente diário já, tá? Ó, não se esqueçam, tá, galera? Ó, deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá. Presente de Natal, tá? Inverno do Desespero. Isso aí é o evento aqui na Casa Mata Alpha, tá? Dia 28. Olha aí, ó. Boa, Stark! Bora, Bruno! Beleza? É a sensação do momento esse daí, ó. Agora vamos ver aqui qual que é o próximo evento que a gente tem. Acho que a arma já fez, né? Vou deixar produzindo... Ah, esqueci de trazer, né, galera? Vou deixar ela lá na base, olha, pra ter trazido pra cá. Pra já pra tá produzindo uns itens ali. Deixa eu colocar esse aqui, ó. Beleza? E o C4. Esse aqui deixa aqui também. Beleza? Pronto. Já esvaziou um pouco mais o inventário aí, né? Agora vamos ver a nossa recompensa aqui agora, tá? Cadê? Ou não é aqui? Eu acho que é ali em cima. Ó o caçador, galera! Agora nosso povo está seguro. E tudo graças a você, eu acho que ele quis dizer, tá? Beleza? Recompensa bem básica aqui, ó. Aqui é recompensa básico do básico, tá? Eu vou deixar até aqui, eu acho que ele vai sumir por agora não, tá? Deixa aí. E vamos para o próximo evento agora, né, galera? É o Batedora, né? As festas estão chegando, né? Batedora, agora explore a fábrica estranha. Vamos lá.